O som da gente está no ar. Opa, aquele abraço a você. Começando por aqui, mais um programa Som da Gente. É o programa do povo, é o programa que destaca os nossos talentos. Obrigado a Joinville, obrigado Jaraguá e toda a região. Você que está em Itajaí, olha Itajaí, Balneário Camboriú, também o pessoal ali de Itapema, enfim, toda a galera ligadinha no programa Som da Gente, que tá chegando agora. E eu quero lembrar a você o seguinte, preste muita atenção, meu amigo telespectador. Atenção, estou na Mais 103 FM, Mais 103 FM, agora já ainda com o programa PFC Pagode, Futebol e Companhia. E daqui a pouquinho, às 13h30, na Mais FM, se hoje é domingo, você vai curtir o Som da Gente Mais FM, que tá começando na TV. E também daqui a pouquinho vai estar no seu rádio a partir das 13h30. 3027-1031, você vai ligar para participar no rádio. 3027-1031, o nosso programa Som da Gente. Hoje, um encontro de pai e filho. É grande talento do pai, grande talento do filho, aqui no nosso programa Som da Gente. O pai já está na estrada aí, eu acho que é o quê? Uns 40 anos mais ou menos, será? Nem tudo isso, mas é um grande talento, uma voz privilegiada, é um sucesso em Santa Catarina. Inclusive, acabamos de fazer o show tributo a Emílio Santiago na última sexta-feira com Melo e Banda no Teatro Juarez Machado. Vamos aplaudir, muitos aplausos para o meu amigo Paulão. Obrigado. E o Paulo Júnior. Se alguém perguntar por mim, diz que eu fui por aí levando um violão debaixo do braço. Em qualquer esquina eu paro, em qualquer botequim eu entro. E se houver motivos, é mais um samba que eu faço. E se quiser saber se volto, diga que sim, mas só depois que a saudade se afastar de mim. Mas só depois que a saudade se afastar de mim. Se alguém perguntar por mim, diz que eu fui por aí levando um violão debaixo do braço. Em qualquer esquina eu paro, em qualquer botequim eu entro. E se houver motivos, é mais um samba que eu faço. E se quiser saber se volto, diga que sim, mas só depois que a saudade se afastar de mim. Mas só depois que a saudade se afastar de mim. Eu tenho um violão para me acompanhar. Tenho muitos amigos, eu sou popular. Tenho a madrugada como companheira. Saudade me dói, no meu peito me rói. Eu estou na cidade, eu estou na favela. Eu estou por aí sempre pensando nela. Se alguém perguntar por mim, diz que eu fui por aí levando um violão debaixo do braço. Em qualquer esquina eu paro, em qualquer botequim eu entro. E se houver motivos, é mais um samba que eu faço. E se quiser saber se volto, diga que sim, mas só depois que a saudade se afasta de mim. Mas só depois que a saudade se afasta de mim. Mas só depois que a saudade se afasta de mim. Mas só depois que a saudade se afasta de mim.
Zequete. Categoria. Obrigado, Música de primeira qualidade com o meu amigo Paulão no programa. É Paulo Júnior ou Paulo Filho? Aqui é Paulo Júnior. Paulo Júnior. É, na percussão, mas daqui a pouquinho ele vai soltar a voz. Meu amigo Lennon mostra a Nana Brasil, nossa querida amiga, que está também registrando através da fotografia as atrações de hoje do programa Som da Gente. Um beijo, Nana Brasil. Paulão, você está no momento com um trabalho muito legal, meu caro amigo Paulão, porque não é fácil você fazer um público, não é fácil você começar a tocar num determinado lugar e de repente ter aquela plateia que te acompanha todas as sextas-feiras, como acontece no Armazém Velho Condeixa com meu amigo Paulão. Fala desse trabalho pra gente, Paulão. Exatamente, Oswaldo. É um trabalho que nós já estamos aí com um ano, né? Até sexta-feira passada a gente comemorou um ano. Parabéns. De aniversário. E isso, graças a Deus, sucesso, porque... Muito obrigado. A gente sabe a dificuldade, né, que a gente tem de conquistar um espaço no qual a gente possa fazer aquela música que a gente gosta de cantar, né? Aquele estilo que a gente gosta de fazer. Então o Armazém Velho Condeixa é um espaço onde eu canto o que eu gosto e as pessoas que vão lá vão para curtir justamente essa música que eu gosto de cantar, né? Então tem sido um sucesso e estou muito feliz lá. Tá certo. Vamos aplaudir o Paulão mais uma vez, minha gente. Seguinte... Obrigado. Vamos pro intervalo rapidinho. Já no segundo bloco tem mais atrações pra você aqui no Som da Gente. O som da gente está no ar. A indústria de borrachas NSO se consolida pela excelência na produção e desenvolvimento de artefatos de borracha em geral. A preocupação com o meio ambiente, responsabilidade social, bem como a valorização de seus colaboradores, fazem da NSO referência no mercado nacional e internacional, buscando sempre a melhoria contínua e atendendo às necessidades de seus clientes através da qualidade de seus produtos e serviços. NSO Borrachas, 30 anos de excelência e qualidade. Sua casa merece o que há de melhor em móveis planejados sob medida. E na Nilson Móveis Planejados, você vai encontrar o bom preço e a qualidade, que se encaixam no seu orçamento e em cada ambiente do seu lar. Modernidade, comodidade, praticidade, Nilson Móveis Planejados tem. As melhores condições de pagamento facilitam a sua compra. Ligue 3439-2000 e agende uma visita com um dos nossos projetistas. Nilson Móveis Planejados. Móveis conceito, modernidade e exclusividade. Televendas 3439-2000. O seu carro merece o melhor. Troque já as suas placas. Material de qualidade e excelente acabamento é com a Maxi Placas. Avenida Beira Rio, 2865. Fone 3435-0320. Autoelétrica Colincar. Trabalhamos com bateria montana, conserto de alternadores de automóveis, caminhões, tratores e empilhadeiras, alarmes e trava elétrica. Rua Vice-Prefeito Luiz Carlos Garcia, número 427, no bairro Costa e Silva. Telefone 3435-2755. Plantão até às 23 horas. Fone 3435-2755. Autoelétrica Colincar. Infolim Soluções. Manutenção em computadores e notebooks. Redes. Desenvolvimento de sites e hospedagem web. 12 anos trazendo soluções. Fone 47 9616 9847. Ou acesse www.infolim.com.br. Infolim Soluções. Erupson. Unindo tecnologia de ponta e profissionalismo, Erupson Mega Audio Sonorização Profissional é referência em sistema de sonorização e iluminação no sul do país. Locação de som, luz, palco, geradores para todos os tipos de eventos, formaturas, casamentos, bailes, festivais e shows nacionais. Erupson. Acesse www.erupson.com. Erupson. Telefone 47 34730480 8849-1213. Restaurante Tomé do Escolinha. O Restaurante Tomé conta com o buffet mais completo do bairro, com vários tipos de sobremesas e saladas, e tudo monitorado por uma nutricionista. O Restaurante Tomé conta ainda com teleentrega de marmitas térmicas pelo telefone 3227-9668. Restaurante Tomé, Rua Adolfo da Veiga, 293, Escolinha, Joinville. Give me
A indústria de borrachas NSO se consolida pela excelência na produção e desenvolvimento de artefatos de borracha em geral. A preocupação com o meio ambiente, responsabilidade social, bem como a valorização de seus colaboradores, fazem da NSO referência no mercado nacional e internacional, buscando sempre a melhoria contínua e atendendo às necessidades de seus clientes através da qualidade de seus produtos e serviços. NSO Borrachas, 30 anos de excelência e qualidade. O som da gente está no ar. É isso aí, minha gente. Começou o segundo bloco do programa Som da Gente. Quero mandar um abraço ao meu amigo Neto Stenger, AGT Neto Stenger. Você sabe, você que quer aprender a tocar algum instrumento, quer começar a se dedicar a ser um músico, essa vida não é fácil não, mas aprender, você aprende com qualidade na AGT Neto Stenger. Ligue 3439-3203 3439-3203 ou dê um pulinho na rua Alexandre Chilem, número 257. Aulas de violão, contrabaixo, guitarra, bateria, teclado, técnica vocal e muito mais. E também tem luthieria, concerto de instrumentos musicais na AGT Neto Stenger. Alô, meu amigo, meu irmão Neto Stenger, que Deus te abençoe. Um grande abraço. Vamos agradecer também aos nossos amigos da Paramétricos Áudio na Rua Guanabara. É em frente ao terminal de ônibus do bairro Guanabara, na Rua Guanabara, número 2000. A Paramétricos Áudio, que tem tudo em instrumentos e equipamento musical. Tá rindo do que, Lennon? Paramétricos Áudio. Alô, meu amigo Jairo, alô, dona Elizabeth. Um grande abraço para vocês. Paramétricos Áudio, como eu disse, tudo em instrumentos musicais e equipamentos para você poder exercer a profissão de músico com toda a qualidade. Beleza? Paramétricos Áudio. E agora, eu falei no começo do programa, de pai para filho, de filho para pai, e é uma grande emoção. Eu não sei, é a primeira vez na televisão, não? Eu acho que se apresentando é a primeira, né? Os dois é a primeira vez, né? Obrigado, hein? Obrigado. Ô, Paulo Júnior, tudo bom? Não quer falar? Tudo certo. O Paulo Júnior é apresentador de TV também, né? Isso, apresento o programa na TV Concorrente. Não é concorrente, não, são nossos amigos, TV Babitonga. Um grande abraço. Então pode falar isso mesmo. Um grande abraço pro meu amigo Roger. Meu amigo Roger, rapaziada lá da Babitonga, são grandes amigos. Ô Paulo, há quanto tempo, Júnior, tu despertou aí pra música? Porque assim, os pais sempre ficam naquela, pô, será que vai seguir essa trilha? Será que vai seguir esse caminho? Geralmente já o músico, eu não vi um músico que tenha tido vida fácil. Você teve, Paulão? Nunca, jamais. Pois é, então, aí eu queria essa vida pro meu filho. Há quanto tempo tá na estrada já, Paulo? Então, eu canto em corais de igreja e de escola, assim, desde os 8 anos, mais ou menos, de idade. Daí certo. Eu sempre encarava a música como hobby, né? Uhum. Nas festas eu cantava também, assim. Mas profissionalmente mesmo, é esse ano que eu tô tendo mais tempo para me dedicar à música, né? Mas os estudos também, se dedicou também bastante, isso, né? Exatamente. Estudou em Floripa? Estudei jornalismo lá na UFSC, né, em Floripa. E daí não tinha muito tempo para... Quer dizer, eu me reunia com os amigos, a gente cantava, né? Eu tinha um amigo paraguaio também, o Deres, que a gente se envolvia com o samba de alguma forma e sempre estava cantando juntos. Quando eu fui lá para o Paraguai, eu cantei lá com eles também. E era dessa forma, assim, o meu envolvimento com a música. Era mais um hobby mesmo. E a inevitável influência do pai. Com certeza. É isso? Berço Vamos aplaudir musical. o Paulão? E o Paulo Júnior. Então vamos curtir a voz. O Paulão no violão e o Paulo Júnior na interpretação aqui no Som da Gente. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia. Quem irá pousar em teu destino e depois morrer de teu amor? Ai, mas quem virá
a resposta é o silêncio que atravessa a madrugada. Vem, meu novo amor, vou deixar a casa aberta. Já escuto os teus passos, procurando meu abrigo. Vem que o sol raiou, os jardins estão florindo, tudo faz pressentimento. Esse é o tempo ansiado de se ter felicidade. Ai, arde do peito, quem irá entender o teu segredo? Quem irá pousar em teu destino e depois morrer de teu amor? Ai, mas quem virá? Me pergunto a toda hora, e a resposta é o silêncio que atravessa a madrugada. Vem, meu novo amor, vou deixar a casa aberta. Já escuto os teus passos, procurando meu abrigo. Vem que o sol raiou, os jardins estão florindo, tudo faz pressentimento. Esse é o tempo ansiado de se ter felicidade. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia. Paulo Júnior, Paulão no programa Obrigado. Som da Gente. Alô, Tati Garcia, um beijo pra você. Eu te amo, minha querida. Estivemos juntos na última sexta-feira no tributo a Emílio Santiago. Vamos pro intervalo assim, ó. Lá, lá, ia. Vai, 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 vai. Lá, ia, lá, ia, lá, lá, ia, lá, ia. Voltamos já. Lá, lá, ia. A indústria de borrachas NSO se consolida pela excelência na produção e desenvolvimento de artefatos de borracha em geral. A preocupação com o meio ambiente, responsabilidade social, bem como a valorização de seus colaboradores, fazem da NSO referência no mercado nacional e internacional, buscando sempre a melhoria contínua e atendendo às necessidades de seus clientes através da qualidade de seus produtos e serviços. NSO Borrachas, 30 anos de excelência e qualidade. Alô, amigo empresário, quero mandar um recado muito importante para você. Venha ser nosso parceiro aqui nesse programa já com 8 anos na cidade de Joinville, que é o programa Som da Gente. Nós temos uma ferramenta excelente aqui para a sua empresa, para o seu serviço, para os seus produtos. Então venha ser nosso parceiro. Para isso é muito simples. Tem o telefone aí na tela e estaremos aí com você para lhe oferecer o nosso trabalho aqui para selarmos essa parceria de sucesso. Valeu? Conto com vocês, né? Erupson. Unindo tecnologia de ponta e profissionalismo, Erupson Mega Audio Sonorização Profissional é referência em sistema de sonorização e iluminação no sul do país. Locação de som, luz, palco, geradores para todos os tipos de eventos, formaturas, casamentos, bailes, festivais e shows nacionais. Erupson. Acesse www.erupson.com. Erupson. Telefone 47 34730480 8849 1213.
Restaurante Choperia Virado no Alho. Desfrute os bons momentos da vida em um ambiente agradável e familiar. Música ao vivo de quarta a domingo. Terças, quartas e quintas, rodízio de frutos do mar a partir das 19 horas. Espaço infantil com recreadora. 2 ambientes para a realização de casamentos e eventos em geral. Restaurante Choperia Virado no Alho. Rua Simão Krieger, número 50, em frente ao Terminal Vera Cruz. Fone 34260045. Paramétricos Áudio, sua melhor loja de áudio profissional e instrumentos musicais. Ótimo atendimento, preço justo, prazo em até 10 vezes? Sim, na Paramétricos dá pra fazer. Sonorização para igrejas, bandas e casas de shows. Projetos e instalações de equipamentos. Estúdio de gravação e ensaio. Paramétricos Áudio, Rua Guanabara, número 2000, bairro Guanabara, Joinville. Fone 3436-7884. Acesse www.paramétricos.com.br. A indústria de borrachas NSO se consolida pela excelência na produção e desenvolvimento de artefatos de borracha em geral. A preocupação com o meio ambiente, responsabilidade social, bem como a valorização de seus colaboradores, fazem da NSO referência no mercado nacional e internacional, buscando sempre a melhoria contínua e atendendo às necessidades de seus clientes através da qualidade de seus produtos e serviços. NSO Borrachas, 30 anos de excelência e qualidade. O som da gente está no ar. Opa! Voltamos com o som da gente. Eu sentei aqui perto da Nani, mulher bonita, coisa linda. O irmão dela ali já começou, já ficou... Mostra ali, mostra a cara da criança ali, ó. Ficou de cara feia. Ô, seu Arthur, dá licença aí, né, seu Arthur? Fica tranquilo, tá tudo em casa. Vamos com mais música, meu amigo Paulo. Mas antes quero falar da Nilson Eletromóveis. Televendas 3439-2000. Nilson Eletromóveis, valorizando o seu lar. Tem tudo para o seu lar, são 13 lojas em Joinville para você comprar bem, comprar barato, mas com qualidade. Nilson Eletromóveis, valorizando o seu lar. Eu repito, Televendas 3439-2000. Vai, Paulão, pro aplauso da galera. Sentindo que estava pra te perder, que você já não era a mesma de tempos atrás. Com medo tratei de te convencer, e se preciso fosse, até mudaria meu modo de ser. Sentindo que estava pra te perder, que você já não era a mesma de tempos atrás. Com medo tratei de te convencer, e se preciso fosse, até mudaria meu modo de ser. Amor, eu não posso mudar tudo que já foi feito. Sei que errei com você e carrego essa culpa bem dentro do peito. Há males na vida que vem pra nos fortalecer. Vamos seguir na estrada, que essa caminhada só nos faz crescer. Sentindo que estava pra te perder, que você já não era a mesma de tempos atrás. Com medo tratei de te convencer, e se preciso fosse, até mudaria meu modo de ser. Amor, eu não posso mudar tudo que já foi feito. Sei que errei com você, carrego essa culpa bem dentro do peito. Há males na vida que vem pra nos fortalecer. Vamos seguir na estrada, que essa caminhada só nos faz crescer. Sentindo que estava pra te perder, que você já não era a mesma de tempos atrás. Com medo tratei de te convencer, e se preciso fosse, até mudaria
modo de ser. Paulo Vitório, obrigado. Meu amigo, Obrigado, meu gente. irmão Paulão, no programa Som da Gente. Olha aqui, eu quero falar agora da Jana Jô Confecções. Alô, meu amigo Josinei, um grande abraço. Camisetas, camisas personalizadas, é para a sua equipe esportiva. Uniformes é para a sua equipe de trabalho. Jana Jô Confecções, obrigado pelo apoio. Aliás, Jana Jô Confecções, que está também agora com a gente a partir de hoje, desse domingo, está também na Mais 103 FM, no nosso programa Som da Gente Mais FM. Jana Jô Confecções, obrigado pelo apoio, meu amigo Josinei. Paulão, a gente conversou anteriormente, falamos sobre o Armazém Velho Condeixa, onde você se apresenta. Qual que é o horário lá? Toda sexta-feira a partir das 20 horas. Exatamente, vai até meia-noite. Então o pessoal que quiser chegar, chega um pouquinho mais cedo lá para curtir. Fica ali na rua Procópio Gomes, 1571. Procópio Gomes 517. Certo. Isso. E qual que é a formação lá, Paulão? Você no violão? Isso. Quem mais que te acompanha? Tem mais lá? uma percussão me acompanhando, né? E geralmente chegam as pessoas lá para dar uma canja comigo. Pessoal, inclusive você já apareceu por lá. Tá me devendo, né? Tá me devendo uma presença. É que eu tô trabalhando nessa hora, né, Paulão? Você sabe que eu também, eu tô cantando também, né? Aliás, tô lá na Recreativa. Deixa eu mandar um abraço, aproveitar, mandar um abraço pro meu amigo Orlando de Os Boêmios. Estamos todas as sextas com aquele ambiente sensacional para casais no Tofa nos Eventos, a Recreativa dos Comerciários, atrás da Avan. Lá, o Paulão, é bolero, é fox, é ritmo romântico, pro pessoal que vai, que curte, os casais que curtem e gostam. Legal. E o Paulão, antes, porque lá no comerciário começa às 10 horas, e o Paulão já começa aqui, olha, 7 8 horas, né? Dá pra curtir 2 horinhas lá e depois correr lá pro Oswaldo, né? Maravilha, vamos nessa então. Paulão, telefone de contato aí, e fala rapidinho dos projetos aí, o que você está realizando nesse ano, você e o Paulo Júnior? Bom, primeiramente esse ano a gente está dependendo de alguns projetos, né, que a gente encaminhou aí. Encaminhou? Né, alguns projetos aí. E correndo atrás aí de patrocínios, né, para ver se consigo fazer esse segundo CD meu, né? Próximo CD com as posteriormente o DVD. Isso, a gente está correndo atrás disso. Então, toma aí um alô aí para os empresários aí, quiserem investir aí, a gente tá por aí. Maravilha, vamos aplaudir mais uma vez o Paulo Vitório, meu amigo Paulão. Obrigado, Oswaldo. Também o Paulo Júnior. Gente, muito obrigado. Lembrando que eu estou ao vivo agora, ao vivo. Ligue 3027-1031 para participar, concorrer a brindes, fazer a festa comigo no rádio na 103,1 mais 103 FM. Lembrando, agora eu estou no rádio domingo das 11 às 16 horas, das 11 às 13h30 com o PFC, Pagode, Futebol e Companhia, rodando muito samba e pagode, juntamente com a minha amiga Danuta Malavolta, grande Danuta, um beijo pra você, e das 13h30 às 16 horas com o Som da Gente Mais FM. Tô indo embora, fique com o Paulão e Paulo Júnior, um abraço até domingo que vem. Tchau! Vamos fazer então um partido aí. Quitandeiro leva cheiro e tomate pra casa do chocolate, que hoje vai ter macarrão. Prepara a barriga macacada, que a boia tá enfesada e o pagode fica bom. Chega só 30 litros de uca para fechar a butuca desses nego beberrão. Chocolate, tu avisa a crioula que carregue na cebola e no queijo parmesão. Mas quitandeiro leva cheiro e tomate pra casa de chocolate, que hoje vai ter macarrão. Prepara a barriga macacada, que a boia tá enfesada e o pagode fica bom. Chega só 30 litros de uca para fechar a butuca desses nego beberrão.